Um só dia é muito pouco para comemorar o Dia da Mulher. Um só poema, uma rosa, uma homenagem, qualquer palavra é muito pouco. Não importa o que disser, mesmo assim, dizer é meu dever. É dever da humanidade reconhecer que a mulher é força, é dignidade, é o que é e o que quer ser. E ela quer ser liberdade. Quer ser mãe, quer ser artista, ser sozinha, aventureira, empresária, agricultora, ser juíza, sacoleira, quer ser talvez bossa nova, mas também quer ser funkeira, quer ser simples, popular, quer ser a joia mais cara, quer ser muita e ser plural, e ainda assim quer ser rara, quer ser livre, corpo e mente, quer ser e é diferente. E a diferença é clara, a diferença é a força, a garra, a resistência, a coragem, a sabedoria, a pressa e a paciência. É tão claro e evidente ser igual e diferente. Faz parte da sua essência, faz parte da nossa essência. Feliz Dia Internacional da Mulher.